Ei, espera! O dinheiro que você deu pro Roberto, você ganhou naquele trabalho, não foi? Não faça mais isso. É muito perigoso. Senão, vou contar pro seu pai. Hã? Você é uma puxa-saco. Não posso mais confiar em você? Você não pode me chantagear só porque tá namorando meu pai, tá? Por que a gente não simplifica a nossa relação? Como assim simplificar? Quer que a gente se separe? Eu não consigo. Ih, eu tô sentindo cheiro de amor aqui. Você que fede. Então, olha, vou te dizer uma coisa. Você não pode me ver como filho do seu namorado, viu? Ele é ele e eu sou eu, tá bom? Além disso, eu fiquei em primeiro lugar na prova de inglês e você sabe disso. Como prêmio, você guarda meu segredo. Você quer um prêmio? Ok, mas eu não vou te dar. Vai pra aula. Não conta meu segredo. Alô? Cadê você? Tá na empresa? Eu vou te encontrar. Não precisa. Não tô na empresa. Quer me falar alguma coisa? Quero. Vamos nos encontrar no restaurante. Não, esse restaurante fechou. Vamos pra outro lugar, então? Ele fechou? Por quê? Eles sumiram porque descobriram que você é da família? Depois eu te conto. Manda sua localização que eu te encontro. Combinado? Tem que trocar o mosaico do banheiro por outro, tá bom? Essa cor é berrante demais. E o papel de parede da sala de TV tem que trocar também. Tem que parecer um palco pra ficar perfeito, entendeu? Tá bom. Tá. Impressionante. É assim que as famílias ricas pedem desculpas? Essa casa é um luxo mesmo. Larga de ser invejoso. Eu faço um quarto no sótão pra você. Não, não pode. Eu vou guardar ele pra Cíntia. Pra eles morarem juntos, ué. Como um casal de pombinhos. Um casal bizarro. Ótimo. Então não vão precisar de quartos separados. Lucas, o que você tá fazendo aqui, hein? Por que veio aqui? Meu pai tá no hospital, com cirrose hepática. Ele precisa de um transplante de fígado para viver. E essa cirurgia não é barata, é muito cara. Eu olhei a minha conta e não tenho muito dinheiro, tenho 30 mil reais. Faltam 180 mil. Tudo bem. Eu posso arrumar esse dinheiro em 2 dias. Obrigado. Gente, tenho uma ideia. Não se mete nisso. Vai ser contra? Não, não começa. Nós já conversamos sobre isso e concordamos. Mas esse caso é diferente. Não é isso. Você empresta seu dinheiro a quem quiser e quanto quiser. Mas eu não acho que você deve emprestar esse dinheiro pra ele. E por quê? Eu tenho um pressentimento de advogada. Espero que você não se importe de eu dizer isso. Eu sou advogada há vários anos. E já assisti à queda de muitas famílias, amigos e amantes por dinheiro. Emprestar dinheiro pode machucar os sentimentos. Se você emprestar uma grande quantia hoje, e eu vou precisar de 3 milhões amanhã, você vai emprestar ou não? E 80% dessas armadilhas usam doença como desculpa. Eu acho que você deve pensar bem. Mas é que eu já queria emprestar esse dinheiro, mesmo sem ele me pedir. Então você deveria ser mais cauteloso. Como você vai saber que eles não estão fazendo isso deliberadamente? Por que razão ele abriu um restaurante perto da sua casa? Eu já vi muitos casos desses. É sério, Lucas. Pense bem e fique alerta, tá? Eu quero cortar relações com ele com esse dinheiro. Eu pensei nisso. Eu só ajudo essa vez. Tudo bem. Só dessa vez. Depois corta a relação. Corta de vez. Tudo bem.
Ei! Seu pai dormiu 2 horas enquanto você ficava jogando no celular. Só sabe jogar, jogar e jogar. Sem parar. Seu pai acordou e você não vai ficar isso, jogando? Não, mãe. Estou arrecadando dinheiro para a cirurgia do papai. Mãe, olha isso. Alguns clientes do restaurante estão nos ajudando. Hã? Eles querem doar dinheiro pra gente. Sério? Sim. Mas isso ainda é muito pouco. Isso não é suficiente. De grão em grão, a galinha enche o papo. Além disso, eu encontrei uma plataforma que ajuda online esse tipo de coisa. Teve uma mulher que juntou dinheiro para fazer uma cirurgia plástica e conseguiu todo o dinheiro. A situação do meu pai é muito mais séria que a dela. Vamos conseguir. Não se mete nessas coisas. Nunca ficamos devendo nada para ninguém. Você me dá vergonha com essa história de pedir dinheiro. Mesmo se você conseguir o dinheiro, eu não vou ficar com ele. Tudo bem, eu não vou mais fazer isso. Então eu vou começar a procurar um doador certo pra você, tá bom? Meu irmão veio aqui cheio de boa vontade visitar o papai e vocês dois mandaram ele embora. Por quê, papai? Não preciso da satisfação. Se continuar insistindo, vou puxar esse tubo pra esperar a morte em casa. Ai, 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 por favor. Tá bom, esquece isso, ok. Deixa pra lá, desliguei. Já devia ter desligado. A luz tá fraca, não é? Isso, esses dois. Sim, essa aqui. Ok, tá bom, tá bom. E aí, tá pronto? Sua amiga, onde ela tá? Não tá pronta. Eu posso chamá-la pra você se você quiser. Se aparece, vai. Você tá pronta? Apura! Fala! Eles estão apressando a gente! Você tá aí? Por que não respondeu, hein? Achei que tivesse desmaiado. Por que não tá pronta? Olha, a roupa é curta demais. Bom, mostra pra eles qual vai ser o estilo de hoje, tá bom? Bom, se apresse. Hoje será um longo dia, hein? Vamos lá. Que isso? Por que não se vestiu? Ela não pode vestir isso. Olha pra isso. É curto demais. Você não pode falar nada. Uma criança nunca vestiria isso. Para com essa história. A gente é estudante. A gente não pode fazer isso. Vocês disseram que queriam fazer fotos. E não iria se importar se fosse cansativo. Mas estão sendo seletivos. Só porque a saia é muito curta? Sim, nós falamos isso. Tá certo. Mas a vida não é só dificuldade e trabalho árduo. Também temos limites. E dignidade. Desculpa, se vai ser assim, a gente não vai fazer a sessão. Não pense que isso é vulgar. Isso aqui é arte, entenderam? Que tipo de arte é essa? É só uma lojinha de internet. Já decidiram? Vai ou não fazer? Não vai, não vai, não vai. Mas se voltar atrás, pode ligar pro meu celular. Mas se quer que a gente use esse tipo de roupa, não vamos fazer essa sessão. Ficou claro? Tamo indo. Vamos. Que maluco. Não acha que era melhor eu ter recusado tão agressivamente? A gente podia dar uma chance. Se eu vestir um short por baixo, eu posso fazer a sessão. Se fosse um biquíni, seria ainda mais curto, né? Um biquíni é um biquíni. Uma saia é uma saia. Não é a mesma coisa. Além disso, você tá com gripe. Pega leve. Aqui tem um remedinho. Não esquece de tomar. E uma máscara. Quando voltar, toma o remédio e coloca a máscara. Pra não contaminar ninguém, tá? Que atencioso você é. Mas quando você vai conseguir juntar dinheiro suficiente? E como tá a situação dele? Acho que não tá... Ele não tá precisando de um advogado, eu acho. Mas eu vou fazer um esforço, sabe? Pra ajudar ele da melhor forma possível. Vou pensar melhor sobre as fotos. Você voltou. Olha, você deu aquele dinheiro que te dei ontem pro Roberto?
Ontem eu tava muito ocupada com a decoração. Pode ser amanhã? O que, que você acha? Tudo bem. Pode ser. Aqui tem uma carta do André pra ele também. Pode levar pra ele? Por nada. Obrigada. Por nada. O André é uma pessoa muito íntegra. Ele é o mesmo tipo de pessoa que o seu pai. Me fez lembrar muito dele. Não sei se é bom. O que aconteceu com o Lucas? É que são coisas deles. Eu não sei se devo contar pra você. É claro que pode. Hoje o Lucas foi até a nossa casa pra pedir emprestado uma grande quantia de dinheiro pro Fer. Ele pediu dinheiro emprestado pro Fer? Por quê? Parece que o Lucas só te conta as coisas boas e não as más. Eu sei que o pai dele tá doente, mas não aceita ele como filho. Por isso ele nunca falou que precisava de dinheiro pra pagar o tratamento do pai. O Lucas disse que o pai dele estava gravemente doente e precisa de um transplante. Por isso ele tentou ajudá-lo voluntariamente e queria oferecer dinheiro. Por isso ele pediu emprestado. Eu achei ele meio estranho ontem. Não mandou mensagem quando saiu do trabalho. Achei que ele estava cansado. Mas eu acho que isso não faz muito sentido. Eu não sei se o pai dele tá mesmo doente ou se isso é só o começo. E se eles tiverem mais problemas? Com dinheiro no futuro? Acho que não. Eu conheço o pai dele. Parece uma pessoa muito boa. Ele deve estar mesmo doente. Mas se ele não me contou, não quer que eu saiba disso. Vou fingir que eu não sei de nada. Isso. Não lhe pergunte nada. Obrigada. Tudo bem. Vá dormir. Você também. Aqui tem 180 mil reais. A senha é seu aniversário. Obrigado. Tudo bem. Mas cadê o André? Não tá em casa. Ele anda muito estranho ultimamente. Não sei por quê. Você também não parecia bem quando nos vimos mais cedo. Não é por causa do dinheiro, é? Você tá com dor nas costas de novo? Quando eu voltei de Xuan há uns dias, eu já não estava me sentindo muito bem. E quando fui para o aeroporto, parecia que os meus pés não queriam me obedecer. Essa perna estava dormente, eu fiquei com medo. Por sorte, foi em terra e não no avião. Eu fui no médico ver o que era. Ele disse que é espondilólise lombar e que eu preciso de cirurgia. Então faz logo a cirurgia. Você transporta centenas de pessoas. Não pode colocar a vida delas em risco. Vai fazer a cirurgia. Fica tranquilo. Eu e o André cuidamos de tudo. Na verdade, eu quero terminar a relação com a Cíntia antes dessa cirurgia. Mas que lógica é essa? Você quer terminar com ela porque tem um problema na coluna? Ah, não. A coisa não é tão simples assim. O médico disse que o meu caso é muito sério. Não é uma coisa comum. Mesmo fazendo a cirurgia, nada garante que eu possa voltar a pilotar. É uma cirurgia muito arriscada. Você sabe que a minha profissão é muito importante pra mim. E eu quero dar uma vida legal pra Cíntia. Mas acontece que se eu não puder pilotar, eu não vou ter profissão. Como vamos viver juntos desse jeito? Na verdade, eu acho que... Você acha o quê? Vou ter que falar por ela então, né? Acha que ela vai se importar se você parar de pilotar, por acaso? Ela é boa demais pra isso, não vai se importar. Mas olha, tem mais uma coisa, e é uma coisa importante. O meu pai precisa de um transplante e não encontra doador de fígado. É muito difícil encontrar. Por isso, eu tô pensando em doar pra ele. O médico disse que depois da cirurgia eu posso ter várias complicações. Ou seja, eu vou ficar sem coluna, sem fígado, sem profissão. Eu não quero arruinar a vida dela com isso. Enfim, esses são os meus motivos. Espera aí. Esqueça essa história de fígado e coluna. Vamos falar da relação de vocês dois agora. Vamos falar disso. Vocês não engataram fácil, não foi? Não tem nada fácil. Eu também fiz um sacrifício, né? Além disso, você não pode decidir sozinho o futuro de vocês. Não tem nada que duas pessoas que se amam não vençam. Fernando, esquece, vai. Eu já pensei sobre tudo. Seria tarde demais se eu terminasse com ela, com problemas de saúde.
Depois de doar o meu fígado, seria tarde demais, tanto para mim quanto para ela. É melhor terminar enquanto tá tudo bem. E se eu fizer isso agora, vai ser melhor para os dois. Tá, mas e se você se recuperar bem da cirurgia da coluna? E se o seu pai encontrar um doador? Me fala uma coisa, o que você vai fazer com a Cynthia, então? Vou me reconciliar, ué. Você é maluco, cara! Sinceramente, eu não sei se eu admiro você ou se eu xingo você. Deixa isso comigo, vai, mas não fala nada. Guarda segredo, não fala pra Nina. Tá, mas me fala como você vai fazer pra terminar com ela. Vai ser bem rápido. Sofrer rápido é melhor do que sofrer muito. Vai ser melhor pros dois. Oi, Maria? Tô regando as flores que você me mandou, são lindas. Eu não posso regar todos os dias, tá bom? Ok, entendi. Você já saiu? Ah, tá certo. Vamos nos ver hoje à noite? Ok, te espero. Até mais. Ué, como assim? Vai encontrar com a Maria hoje? Não se mete na minha vida. E aí, como é que anda a sua relação com a Cynthia? Por que ela não veio aqui em casa nos últimos dias, hein? Não tem nada a ver. Não acha que pode fazer o que quiser só porque eu namoro a Cynthia? Então, se você namora mesmo a Cynthia, não devia fazer isso pelas costas dela. Você acha que é certo isso que você tá fazendo? De encontrar com a Maria? E se a Olivia... Se a Olivia te pegar, o que você vai falar pra ela, hein? Não vai ser complicado se explicar pra ela? Não vai? Olha, ela é minha namorada. Isso não quer dizer que eu não posso ter amigas. Além do mais, a Maria não é qualquer uma. Tudo bem. Foi um erro meu, então. Não achava que você pensava assim, tá? Mas, espera só. Vou acabar lembrando a professora de quem você é de verdade, tá? Então fala pra ela. Foi você que pediu, tá? Vai lá. Você pediu. Se você for homem, fala. Falo mesmo. Espera só! Oi, professora. Oi, tudo bem? Seu pai foi trabalhar hoje? Ah, não foi, não. Ele tá em casa mesmo. Em casa? Para de correr pela escola! É que meu pai tá com alguns problemas, sabe? Meu avô tá doente e a minha tia veio falar com ele hoje e ele tá pensando em doar o fígado. Eu acho melhor ir pra casa dar apoio pra ele. Tudo bem. Vou falar com ele. Mas ele é seu território. Você devia dar uma atenção pra ele. Quê? Não sou cachorro. Como assim meu território? Nossa. Do que tá falando? Nossa, caramba. Você é muito sem noção mesmo. Eu tô falando que... Se ele não veio te ver, você devia ir lá ver ele depois da escola, entendeu? Agora eu entendi. Por que que você... Não falou isso logo de cara. Eu só acho que você tem que dar atenção pro seu namorado, entendeu? Agora eu vou pra aula que tá quase na hora. Pensa no que eu te falei com carinho. Pensa nisso. Tem que dar atenção pra ele, hein? Tem que dar atenção. Como é que é? Oi, Lucas. Vamos conversar. 14h. No café que tem aqui perto de casa. Tá bom. Até logo. Até logo. Aham. Tia Wen? Oi. Você pode me fazer um favor? O que foi?
Eu vou fazer uma cirurgia amanhã. Pode cuidar de mim? O que foi? Você não tá se sentindo bem? É... Olha só pra você. Está doente? Por que não me disse? É uma bobagem. Não se preocupa. Não é nada, não. Tudo bem. Eu vou arrumar uma malinha pra você levar pro hospital, meu filho, tá? Não. Não precisa. É só por uns dias. Eu vou levar algumas roupas e lá eles têm produtos de higiene. Então não se preocupa. Bom, eu vou sair. Eu tenho que resolver umas coisas antes de fazer a cirurgia, tá? Tudo bem. Mais tarde vou comprar carne no mercado, depois que arrumar tudo aqui. E quando você estiver no hospital, vou levar caldo de carne pra você. Ok. Até logo. Tá. Até logo. Tchau. Como é que vai o meu pai? O médico disse que ele tá mais estável. Quer até tomar sopa. Que bom, isso é um bom sinal. Quer dizer que ele tá melhor? Tá sim. O Manuel é muito bom em guardar segredo. Ele tinha me contado várias coisas do passado, mas nunca falou de você. Eu nunca soube de nada. Ele nunca me contou nada mesmo. Eu realmente lamento essa situação. Na verdade, a minha mãe também não tinha dito nada. Ah. E agora eu entendo por quê. Eu não deveria ter ido atrás do meu pai biológico. Talvez o melhor seja eu cortar mesmo relações com ele. Pode ser melhor mesmo. Não tem problema. O Manuel tem muito medo de duas coisas na vida. Ficar devendo dinheiro para os outros e ficar devendo favor. É fácil não dever dinheiro para os outros. Basta ter disciplina. Pois é. Mas não é tão fácil não ficar devendo favores. Toma aqui, eu consegui o dinheiro todo. Pode ficar. Usa para a cirurgia do seu pai. Nossa. Obrigada. Eu sei que você não fala, mas se preocupa com seu pai, não é mesmo? Isso não precisa ser complicado. Você pode ir até o hospital agora e falar com o papai agora mesmo. Com certeza ele vai entender e o seu problema todo vai ser resolvido. Você não acha? Ele odeia ficar devendo favores para os outros, não é? Se eu levar o dinheiro, vai ser um grande insulto para ele. Que pena. Tá bom, eu levo o dinheiro. Mas e se ele me perguntar onde eu consegui o dinheiro? O que, que eu vou falar pra ele? Fala que você alugou a casa e pagaram adiantado. Que você recebeu um ano inteiro de aluguel. Ok. Mas... e se ele quiser ver o contrato do aluguel, o que eu falo pra ele? Pega um falsificado, vai numa agência e pede pra alguém assinar, sei lá. É muito difícil? É, mas eu dou conta. Mas, e se ele descobrir que a casa não foi alugada depois de sair do hospital, o que, que eu vou fazer, hein? Isso não é importante. A prioridade agora é usar o dinheiro para pagar a cirurgia. Tudo bem. Olha, é muito diferente agora que eu sou o centro da família, sabia? Obrigada. Pode ficar com o dinheiro. Agora, se ele encontrar um doador ou não, não precisa avisar. Tudo bem, sem problema. Vou ficar com o dinheiro e eu te agradeço em nome dele. Eu te prometo que eu vou arrumar um bom trabalho e depois eu vou te devolver esse dinheiro. Não. Não precisa devolver. Ninguém deve nada pra ninguém. Não precisamos ter mais contato. Tá bom? Pode ir. Ok, eu vou embora. Yue, até mais. Peraí. Quem é aquela moça? É minha irmã. Sua irmã? É.
Você tá indo pra casa? Não gostaria de convidar alguém pra comer fora? Ou então visitar a casa de alguém? Hein, prof? Não quero. Ah. Eu vou pra casa. Tá bom. Então tudo bem. Finalmente você entendeu. Usa o GPS. Não pega o caminho errado, hein? Anda logo. Mas toma cuidado. Eu vou jogar basquete. Fui. Tchau. Foi? Tá muito sujo? Não dá pra entrar? Por que que você tá todo sério? Era uma brincadeira. Eu sei que você tá com problemas e não quer contar pra ninguém. Mas é seu pai que tá doente, né? Tem 70 mil nesses dois cartões. Olha, é tudo que eu tenho. Todo mundo tem pai. Eu sei como é isso. Mas eu tô te emprestando esse dinheiro. Pode demorar, mas me paga, tá bem? Não tem pressa. Tudo bem? Não precisa. Leva isso daqui. Eu já resolvi tudo, obrigado. Resolveu? A massa tá pronta. Não vai entrar? Você pode me explicar o que tá acontecendo? Explicar o quê? Você não tá vendo tudo? Nunca pensei que fosse passar por isso. Você sabe como é. Às vezes os homens são assim, se interessam por outras. Mas é que com o tempo eles ficam com o primeiro amor mesmo. É verdade o que ela disse? E não é que você... é bom mesmo empaquerar com comida? Você pense o que quiser. É difícil acreditar, mas eu vi com os meus olhos. Então tudo o que você me disse quando me levou... pra ver as estrelas perto da escola, era tudo mentira? Você mentiu pra mim? Homens são assim mesmo. Mas agora você sabe como eu me senti. Cala a boca! Isso é entre nós dois. Pare agora de interromper. Olha, Cíntia, você é muito digna. A gente pode se separar tranquilamente. Se você insistir, vai ser muito pior. Separar tranquilamente? Então você acha que pode terminar assim comigo? Quem é você pra decidir isso? Olha, Cintia, a gente não combina em nada. Nossos jeitos, nossos interesses são totalmente diferentes. Desde que a gente se conheceu, a gente só faz brigar. Não é uma relação estável. Não ia durar mesmo. Olha, eu tenho 40 anos. Eu não tenho tempo pra esse tipo de relação. Eu preciso de alguém que queira ficar comigo na vida e no trabalho. Alguém como a Maria mesmo. Quem disse que ia me fazer feliz e queria ficar comigo e só comigo pelo resto da vida? Não foi isso que você me disse? Isso era tudo conversa. Na época, eu quis ficar com você porque era professora do André. Era bonita e novinha. Como eu sou muito ocupado, achei que podia me ajudar com a educação dele. Eu pensei que seria um bom negócio. Mas eu nunca quis uma família com você. A verdade é essa. Você estava brincando comigo e agora cansou, é isso? Eu tô cansado e de saco cheio. Eu acho melhor... você achar outro homem, enquanto é bonita e novinha. Talvez seu verdadeiro amor esteja esperando por aí. Encontre uma pessoa melhor. Você merece isso. Vamos nos separar numa boa. É isso mesmo? É. Você é um idiota. Não quero nada com você.
Eu acho que o que você disse pra ela foi muito cruel. Antigamente, eu teria gostado. Mas agora, acho que foi demais, sabia? Eu vou acabar com ele. Professora, abre a janela. Eu vou conversar com ele. Abre a janela. Abre aqui. Abre aqui. Ei! Tudo bem. Eu tenho um voo amanhã. Vou embora. Eu não pude te ajudar com seu novo trabalho. Se precisar de ajuda, eu posso falar com alguém, de repente? Não precisa. Já achei outro emprego. Lucas, eu já esqueci você. Eu comecei outra vida. Você tem minha bênção. Eu tô bem, tá? Ah, você de novo. Dá pra parar André, com isso? Por favor, André, deixa a gente em paz, tá? Por André, favor. Eu não tenho nada a ver com o término, tá? Vai consolar ele. Que término? Você terminou com a Cíntia? Fala. Olha pra mim, cara. Qual é o seu problema, hein? Primeiro minha mãe. E agora, minha professora, acho bom você resolver as besteiras que você faz. Senão, eu nunca mais falo com você, tá bom? E eu tô falando sério, tá? Isso é sério! Olha, Cíntia, você é muito digna. A gente pode se separar tranquilamente. Se você insistir, vai ser muito pior. Olha, Cíntia, a gente não combina em nada. Nossos jeitos, nossos interesses são totalmente diferentes. Desde que a gente se conheceu, a gente só faz brigar. Não é uma relação estável. Não ia durar mesmo. Olha, eu tenho 40 anos. Eu não tenho tempo para esse tipo de relação. Eu preciso de alguém que queira ficar comigo na vida e no trabalho. Alguém como a Maria mesmo.
Alô? Alô, você é o namorado da Cynthia Lin? Sou. O que foi? Ela sofreu um acidente de carro. Vem pro hospital agora. Onde você vai? Como ela tá? É muito sério? Ela não teve nenhum ferimento grave. Deve ter desmaiado com o airbag. As taxas dela estão normais. Fica tranquilo. Você é o quê dela? Eu sou o namorado. Cuida dela. Claro. Cynthia. Me desculpa. Eu fui muito cruel. Me desculpa por isso, por favor. Se ficássemos juntos, você teria muitos problemas no futuro. Eu tive medo. Eu quero ter certeza de que você vai ter uma vida feliz. Se não posso te fazer feliz, eu prefiro terminar. Pode ir embora depois de tomar isso. Não espera mais. Eu sei que você quer ver a Cynthia uma última vez. Mas ela ficou muito infeliz depois de ver você. Depois de voltar para a Austrália, foca no seu trabalho. Não tem problema, tá bom? Liga pro papai outras vezes, não precisa se preocupar com isso. Poderia me ajudar a cuidar da Cynthia. Ela perde o temperamento fácil e confia demais nas pessoas. E quem irá cuidar de mim? Você é jovem, saudável, pode trabalhar mais. Além disso, não é melhor amiga dela? Bom, isso é verdade. A Cynthia é... ela é minha melhor amiga, é mesmo. Mas não pense mais nela. Eu sei, não precisa chorar por isso. Já terminou. Fica bem. Viu por falar nisso? É o namorado dela ligando. O que houve? A Cynthia sofreu um acidente. Lucas, como é que ela tá? Você sabe se é grave? O médico disse que... ela se machucou nos braços e nas pernas também. E pode ter sofrido uma concussão média. Devem fazer uma ressonância magnética. Eu liguei para os pais dela, eles já estão a caminho do hospital. Thank you.
心还是会老地方，有理与争是的同样错过了心爱的姑娘，宣告世界的那个理想已不知去向，为所欲为是轻狂，防不胜防是悲伤。 把烦恼吞了吞了，忍了算了，不对别人讲，谁还没有辜负几段昂贵的时光？若能含笑了哭了累了说，要去流浪，留下淡然的模样，看岁月渐拔土长，总会有个人成为你的远方。